que acessa o CNOA, que é o WOD, vamos ver sobre esse crédito que o Mercado Pago oferece para o seu negócio através da maquininha. O Mercado Crédito tem o que você precisa. Aproveite agora mesmo o seu crédito disponível com o Mercado Crédito. Você tem um dinheiro extra para ajudar no planejamento financeiro do seu negócio ou para fazer compras, com as melhores opções de parcelamento que não tem como recusar. Ative sua linha de crédito. Usar crédito. Aí aqui, o Mercado Crédito já está ativado. Aí tem um valor, aproveite para pagar parcelas do seu cartão, se precisar de mais informação no Mercado Crédito. Pronto, é isso aí. Dessa forma que funciona esse crédito do Mercado Pago para empresas. Esse aí, o vídeo é informativo. O Mercado Pago é cheio de novidades, cheio de opções para ajudar as pessoas que têm máquina de cartão de crédito junto à plataforma Mercado Pago. Excelente, aprovo. Então é isso aí, gente. O vídeo é informativo. Eu tenho parceria com o PagSeguro. Quem quiser alguma máquina do PagSeguro, é só os links que eu deixo no canal executar essa compra. Ser feliz. Moderninha Smart com câmera na frente, câmera atrás, flash LED, sistema operacional Android 4G. Moderninha X também, PagPhone também. São 7 links. Eu deixo o link aí do Mercado Pago com Smart com câmera na frente, câmera atrás, flash LED, sistema operacional Android 4G. Obrigado a todos que se inscrevem no canal. Obrigado a todos que vê os comerciais, porque quando tiver passando comercial, não pule. Veja o comercial, que se você gosta do meu trabalho, gosta do canal, veja o comercial, que é a forma que você tem de ajudar o canal. Um grande abraço a todos, vamos em frente, coisas vão acontecendo. Tchau, tchau, e até breve com mais novidades. Comentem o que vocês acharam.